Sejam bem-vindos ao primeiro episódio do podcast. É, é bom, não é? E hoje recebemos o nosso paro, o Padre Rogério Carvalho de Almeida, que a partir do, do próximo episódio irá comandar o podcast. Hoje entrevistado, mas a partir do próximo episódio apresentador. Seja bem-vindo, Padre. Seja bem-vindo, Padre. Deus abençoe, meninas. Deus abençoe, queridos fiéis telespectadores do nosso canal Santa Rita TV. Então, nós estamos aí nessa nova jornada, né? Também se enveredando pela comunicação, estruturando o nosso canal no YouTube e estruturando também nossas redes sociais, nosso sistema de comunicação. Isso com muita alegria. Então, hoje eu estou aqui, hoje como entrevistado, mas depois tendo a graça de trazer pessoas amigas da paróquia para divulgar os trabalhos e fazer com que a nossa obra de evangelização cresça cada vez mais pela intercessão de Santa Rita quatro anos né na frente da Paróquia Santa Sim. Rita muitas coisas aconteceram mas antes a gente começar né falar sobre isso como surgiu o desejo de ser padre então Maiara e querido povo de Deus eu venho da cidade de São Sebastião no litoral norte de São Paulo Embora nasci na cidade de São Paulo, capital, os filhos de Marissônia Pereira de Carvalho e Marcelo Guimarães de Almeida. Então, minha mãe faleceu no ano de 92. Meu pai se casou com a atual esposa que, que ele tem, que é a Alessandra Novelli de Almeida, que é minha mãe de criação, com quem tem uma filha, Marcele é, Novelli de Almeida e... Com quem também, com o esposo dela, tem um sobrinho, então, que é o Pedro. Então, a gente, lá na cidade, eu me criei ali, desde os nove anos, na cidade de São Sebastião. A minha conversão foi na, foi na virada do, do, dos anos 2000. Fiz as catequeses, porque eu não tinha, não era batizado, não tinha a primeira Eucaristia, não tinha o crisma. Fiz a catequese. É, a minha paróquia de origem lá é a paróquia Nossa Senhora do Amparo que naquela oportunidade era, era comandada pelos frades franciscanos e mas hoje ela é gerida pela por um padre da diocese de Caraguá então nesse contato dentro da comunidade eu fui coordenador é, da Pascom lá ajudei a montar a Pascom lá na na nossa, a nossa paróquia, no Senhora do Amparo, fui secretário do Conselho de Pastoral da Comunidade Matriz, fui membro do Grupo de Oração Vida Nova em Cristo e do Grupo de Oração Rabone. É, fui membro do Grupo de Jovens, Jovens Renovando a Vida, JRV, fui dentro, pertencia à equipe de coordenação do Grupo de Jovens, fui um dos idealizadores para trazer o Ministério Jovem da Renovação Carismática para a diocese de Caraguatatuba e fruto desse engajamento fui coordenador da equipe de festas da paróquia junto com os meus pais e com uma equipe de paroquianos é, por duas oportunidades então isso tudo foi essa essa militância e essa essa inserção pastoral né, também fez com que Fosse despertando o interesse, eu conheci o Padre Alessandro Henrique Coelho, que ele era o reitor do Seminário Maior São José de Anchieta, que é o Seminário da Diocese de Caraguá, e ele celebrou uma missa é, de propaganda vocacional na paróquia. Quando ele terminou a missa, eu fui até a sacristia e eu falei: Como que eu faço para ser igual ao Senhor? Porque o jeito de celebrar a forma de celebrar. E foi aí que eu comecei o acompanhamento vocacional. Foi dois anos e meio de acompanhamento vocacional. Depois eu ingressei no seminário propedêutico. Fui crismado por Dom Altieri. E, e ele me acolheu no seminário propedêutico, é, que fica na catedral, na catedral do Divino Espírito Santo Ficava naquela época. E aí eu fiz o propedêutico depois os três anos da filosofia em Taubaté, né? então a, a diocese de Caraguá estuda no seminário da faculdade Deuniana. na Quando nós entramos e iniciar a filosofia, o padre Fábio de Melo estava se desligando, né? porque ele estava saindo da congregação para assumir a carreira solo que ele estava tendo projeção nacional, então ele estava deixando as aulas, né? mas convivi com ele nos corredores do colégio também com o padre Zezinho com o padre Joãozinho que são eram professores lá pessoas muito boas e que as pessoas tinham grande estima e nacionalmente também tem então quando foi no ano de 2010 eu deixei o, o seminário eu tive um questionamento vocacional e foi aonde que eu eu recebi uma proposta de trabalho e aí eu vim para Indaiatuba e aí como voltou para o seminário como foi essa, esse processo de volta então quando eu chego em Indaiatuba é, nos meados de 2011 eu não queria ser mais padre já isso já estava pacificado no meu coração então eu vim para trabalhar numa rede de supermercados e eu conheci a Santa Rita, que é próxima dessa rede de supermercados. Né? E eu queria um lugar para poder participar da, da missa. né? E aí me indicaram a Santa Rita, que era uma, era uma paróquia perto, uma igreja perto. E aí eu comecei a frequentar a Santa Rita e conheci o Padre Chico. Aí nessa que eu conheci o Padre Chico, ele começou a me acompanhar espiritualmente, né? Então a gente foi tendo esse acompanhamento durante todo o ano de 2011. Dom Bruno Gamberini era o arcebispo de Campinas, ele faleceu e aí a diocese ficou vacante e aí parou, porque quando a diocese para, quando fica quando o bispo é transferido, ele morre que entra que entra no estado de vacância, então as coisas meio que dá uma congelada na administração e na pastoral da igreja até a chegada do novo bispo para fazer a retomada então naquele tempo o administrador diocesano era o padre João Luiz Fávero e, e aí conversando com o padre Chico e o padre Eduardo Meschiati que hoje é vigário geral é, foi me acompanhando, mas na paróquia e até a chegada do novo bispo quando o Dom Ayrton foi anunciado em fevereiro de 2012, então eu, padre Chico, oh, agora você pode voltar aos acompanhamentos. Então aí eu, aí eu fiquei numa dúvida se eu ia ou não voltar. Né, fazer o acompanhamento. Não que a experiência em Caraguá tenha sido traumática, não. É por uma questão mesmo de, de, de pensamento. Eu queria Conflito interior, né? também, mas assim, o que eu queria mesmo era, era trabalhar dentro da rede de supermercado, era me especializar. Sabe? Eu tinha um sonho de de que no futuro eu pudesse até montar o meu próprio mercado. Então, porque a coisa foi, meu primeiro emprego foi numa rede de supermercado, eu fiquei quase 10 anos. Antes de entrar no seminário em Caraguai, eu comecei a trabalhar com 18, 16 anos. E fiquei até quase 24, 25 anos trabalhando, antes de entrar no seminário. Então, assim, eu, eu, eu gostava da rotina. Eu gostava da rotina de mercado. Então, essa coisa dessa loucura e vai e vem, vai vem. e vem. E. Tanto é que eu saí, fui, trabalhei no Tendo Atacado. Em Taubaté, e depois vim para cá para trabalhar na rede de supermercados aqui da, daqui do, da cidade de Indaiatuba. Então, assim, eu vejo é, que esses questionamentos foram se aflorando. Eu trabalhava na Catequese junto com a Daniela Pelisari, filha do seu hélio Pelisari, que é nosso agente de pastoral. E com a Mariane Pérez, né, que era uma outra catequista na época. Então eu colaborava naquilo que eu podia, porque a minha rotina de trabalho era muito complicada. E conversando com elas e conversando com o Padre Chico, então a coisa voltou. E aí eu faço acompanhamento vocacional, ingresso no propedêutico em agosto de 2012 de novo, e aí eu retomo a caminhada em 2013 na teologia. Pela Arquidiocese de Campinas. Faço todo o curso de teologia. Sou ordenado no dia 30 de dezembro de 2017. Sou designado para a Paróquia Santana de Sumaré. Aí Dom Ayrton é transferido. Ficamos aí um ano e meio sem bispo. Então assim... Aí quando Dom João chega... Então 14 dias depois da posse de Dom João ele me ordena juntamente com o padre Fábio Fernandes. Aí ele me envia juntamente com o padre Fábio para a paróquia São Francisco em Montemor, o padre Fábio como administrador e eu como vigário. E aí a gente fica ali aquele semestre, né, porque o padre teve um problema de saúde, precisou se ausentar da paróquia, então o Dom João queria um pouco reanimar ali a, a caminhada pastoral da paróquia. E aí no dia 29 de novembro, de 2019 eu fui nomeado pároco. Foi dois dias antes, se eu não me engano, um ou dois dias antes do falecimento do padre Marcelo Previatelli. Então, assim, que para mim era um ícone aqui na cidade, Sim. porque quando eu estava aqui, embora eu ia na Santa Rita, mas eu gostava muito da Missa da Graça que ele fazia. Também gostava muito do, do alto da Nossa Senhora da Candelária. Adorava a festa da Candelária. Eu ia na festa da Candelária e, e, e na festa de São João que, eles, que que era organizado Quer dizer, assim, para mim é uma referência dentro do município. Evidentemente, o padre Chico também tem o seu valor. Mas assim, o padre Marcelo Previatelli, para mim, foi uma pessoa que foi um ícone, assim, uma referência no ministério. Então, que eu uso até hoje, assim, como uma pessoa que que é uma uma referência daquilo que ele contribuiu para a Paróquia Candelária no tempo que ele esteve, daquilo que eu pude viver estando aqui como paroquiano e depois como seminarista, não trabalhando na Candelária, mas convivendo com ele nos, nos encontros do clero, daquele, nas oportunidades que nós tínhamos e lamentei, né, lamentei muito o falecimento tão tão precoce desse homem que se dedicou tanto tanto na Paróquia Santo Antônio ele trabalhou, como também na Paróquia Candelária. Então, assim, é, e, aí, e aí no dia 29, 28 de julho, eu fui ordenado padre. E aí, trabalhando, e dia 10 de janeiro de 2020, eu tomei posse da Santa Rita que como bom. segundo pároco. É. De 56 anos, segundo pároco, o padre Chico ficou 56 anos e eu estou aí há quatro. Isso aí. Padre, fale para nós uma palavra né, que define esse período à frente né, da paróquia Santa Rita de Cássia. Eu não vou dizer uma palavra, eu vou dizer uma frase, que é o meu lema sacerdotal: Confia no Senhor e faz o bem. O Salmo 36, 3, o ir na providência de Deus. Sim. Ela me norteia desde o início da minha jornada, desde quando Deus colocou no coração que eu tenho esse chamado de ser, ao sacerdócio. Confia no Senhor e faz o bem, porque se você confia em Deus, você não tem outra alternativa a não ser fazer o bem, o bem para Deus, o bem para a Igreja e o bem para o povo. No último ano, né, a matriz passou por uma grande mudança, a revitalização. É. Como surgiu é um agito. essa vontade <laughs> e qual foi a importância dessa revitalização? A primeira revitalização que a gente viveu não foi essa foi a revitalização do povo. Então a paróquia necessitava de um, de um vigor novo. E aí eu tô, eu tô usando como referência a pandemia. Não é uma não é uma fala é, dizendo ao tempo do meu antecessor que isso fique muito claro nessa entrevista. O que eu estou dizendo é o tempo da pandemia. Então a grande revitalização foi a do povo por causa da pandemia, porque a pandemia nos colocou numa situação muito difícil. E até hoje eu atendo pessoas que infelizmente elas estão elas estão ainda em dúvida se voltam, elas estão em dúvida se elas retomam as coisas. Porque elas acham que ainda que vai voltar, que vai ter, vai fechar de novo, porque isso mexeu no psicológico do povo. Isso fragilizou muito as pessoas. Então, a grande revitalização que foi feita na Santa Rita de Cássia, eu falo pela Santa Rita da qual eu sou responsável. Eu sei que cada uma das paróquias trabalhou cada uma do seu jeito e o padre aqui, pelo amor de Deus, respeita a identidade da, da realidade pastoral de cada paróquia. Dentro da Santa Rita de Cássia, a gente teve que ir se adequando a cada orientação do poder público sobre a pandemia, e nós cumprimos e agimos de uma maneira muito colaborativa, todos os padres, e aqui eu quero fazer um registro de uma gratidão muito grande ao padre Paulo Emiliano, que era o um vigário forâneo na época, que nos conduziu como vigário forâneo com muita. Com muita fraternidade e com muito amor, conduziu todas as paróquias da, da, da cidade para ter uma postura colaborativa nesse momento de crise e nesse momento difícil. Então, aqui tem um registro da minha gratidão ao padre Paulo Emiliano por esse trabalho, em conjunto com todos os padres que ali estavam naquela oportunidade, né? é, como também. Agradeço ao padre Jonas Barbosa, que é o nosso atual vigário forâneo, por tudo que ele tem nos ajudado também na na paróquia de Santa Rita nesse processo mais atual de tudo de, da caminhada pastoral. Mas nesse momento que foi um momento muito difícil, muito difícil. Eu tive que dar eu tive que dar unção um dos enfermos é, assim numa situação que é, é inexplicável. Você entrar dentro de um leito de UTI, você tá todo, todo é, envelopado, se eu posso usar esse termo, e você depois ter cuidado para tirar, porque senão você pode pegar a doença e não tinha naquela oportunidade, não tinha nenhuma vacina. E, e você assistindo pessoas queridas morrendo, pessoas queridas adoecendo. Muitos agentes de pastoral faleceram, muitos agentes de pastoral adoeceram, muitos agentes de pastoral se fragilizaram espiritualmente e afetivamente por causa da pandemia. Então, essa foi a primeira revitalização que foi feita. Depois que ela foi feita, possibilitou chegarmos aonde nós estamos na revitalização física, não só da matriz, mas de todas as comunidades, ainda incluindo até a Cristo Rei. Padre, explica um pouquinho para nós qual é a diferença da paróquia e o santuário. Olha, Bruna, a grande diferença de uma paróquia, a paróquia ela tem uma uma missão muito muito localizada então ela é criada para atender uma porção do povo de Deus que necessita de uma, de uma atenção diante da, do, do tamanho da paróquia que é desmembrada vamos vou dar um exemplo muito claro para você e para você que está nos acompanhando a Santa Rita de Cássia Talvez vocês não saibam, mas é uma oportunidade também de saber. Ela foi uma paróquia onde uhum. ela tinha 23 comunidades. Quando eu tomei posse, ela era a maior paróquia em número de comunidades de toda a Arquidiocese de Campinas uhum. a maior. Ela não era a maior extensão territorial. Né? Ela era a, ter a terceira extensão territorial. Então, ela perdia para a paróquia, a paróquia São José de Elias Falso, porque é uma paróquia só para todo o município, e uma outra paróquia lá de Campinas que não agora me fugiu da, da, da memória. E a terceira, a Santa Rita era a terceira, mas em número de comunidades era a primeira. Então nós e aí o Padre Francisco tinha uma outra forma de ver é, a questão de desmembramento de paróquia que não é não era a forma que era muito usual no processo de um desmembramento de paróquia. Então, isso acabou é, não prosperando no tempo dele o projeto de desmembramento de paróquia. Então, nós assumimos, é, eu quero dizer isso, mas é de um ponto de vista muito respeitoso, tá? é apenas uma discordância de, de ordem administrativa isso não tem nada a ver com o jeito como a pessoa coordenava ou conduzia uhum. a pastoral é apenas uma maneira administrativa que às vezes você pode pensar de um jeito uhum. o outro pensa de outro mas a igreja dá um direcionamento né então com isso o que que a gente que que a gente fez precisamos desmembrar a Santa Rita uhum. antes de se pensar o santuário precisa se desmembrar porque não se dá para criar um santuário com 23 comunidades. Porque a demanda de um santuário que eu vou explicar daqui a pouco ela é muito puxada. E a, a, o atendimento, o sacramento, a presença do padre, então isso exige muito para uma paróquia de 23 comunidades. Para um padre dois, é impossível. Então, qual que foi a primeira, a primeira meta depois que foi feita a revitalização do povo pós-pandemia? O amor de Cristo é a nossa lei. Vamos criar a paróquia de Cristo Rei. Então essa foi o grande esforço. O trabalho bonito que o Padre Vinícius está fazendo é fruto de um trabalho muito anterior que foi feito comigo, com o Padre e com o povo de Deus. De motivar, de cativar e que nasceu com o Padre Chico, porque o Padre Chico tinha no coração criar a paróquia de Cristo Rei. É aquilo que eu disse, era de uma outra configuração de pastoral que ele pensava, mas ele tinha no coração a criação dessa paróquia. Então nós pegamos essa ideia, trabalhamos com o povo, eu e o Padre Arlo, e aí a gente fez o projeto, revitalizamos as comunidades é, e reformamos a Igreja de Cristo Rei. E demos toda a estrutura, todo o apoio e indicamos ao, ao Dom João o nome do Padre Vinícius para conduzir e digo com muita clareza estou muito satisfeito porque o Padre Vinícius tem desenvolvido um trabalho muito bonito na Cristo Rei de atendimento das pessoas do cuidado das pessoas da animação pastoral e isso mostra que a Santa Rita estava no caminho certo porque se eu ouvisse assim nossa Padre, a Cristo Rei da dó tem umas 10 pessoas lá ai isso seria uma resposta de que a criação da paróquia não foi, não era, não era, não era isso que o Espírito Santo estava querendo. Muito pelo contrário, começou-se com uma missa, depois foi duas, agora são três missas. A igreja está cheia, os horários são muito bons, a gente ouve, ele fez uma festa muito bonita lá, quer dizer. Isso mostra a parceria do povo com o padre. E de que a Santa Rita estava no caminho certo de desmembrar. Agora o nosso olhar se volta para Santa Clara. Então, em parceria com o Padre Vinícius, chegamos à conclusão que tanto a Santa Rita quanto a, Santo, a Cristo Rei precisa melhorar ainda mais o, a proximidade do padre com o povo. Então se pensou numa criação de uma, terça, uma segunda paróquia, né? uma segunda paróquia, que é a paróquia de Santa Clara. Então nós nos reunimos com com Dom João e, e dentro dessa dentro dessa conversa, eu e o Padre Vinícius apresentou o nome do Padre Geislânio. Né? Amigo comum de nós, do tempo do seminário. Ele ainda era diácono, trabalhava com o Padre Mateus, que é um outro amigo nosso também, lá em Elias Fausto, também contemporâneo de seminário e com a ordenação do padre Geislânio, o Dom João, então, acatou a nossa indicação e designou o padre Geislânio vigário das duas paróquias. Então, com isso, a gente, agora trabalhando com muita, com muita do, do, docilidade, ele está conduzindo. Fizemos a posse dele, a apresentação dele foi 17 de janeiro, demos uma mexidinha na igreja, a obra vai começar no segundo semestre, vamos entregar até dezembro. E com isso vai ser desmembrada a paróquia e criada a paróquia de Santa Clara. Com isso, a gente chega naquilo que foi a sua pergunta: para o padre dar uma assistência pastoral, né? cuidar. Então, o santuário exige do padre uma presença maior oferta de missa. Oferta de sacramento, oferta de assistência, precisa ter uma estrutura, por isso que nós estamos agora é, articulando mecanismos para ampliar a nossa pastelaria. Estamos ampliando a nossa loja de artigos católicos. Nós vamos aumentar o número de batismos. Nós vamos aumentar o número de casamentos, de legitimações. Nós vamos aumentar. É, a oferta do sacramento da unção dos enfermos e da confissão. E nós vamos ter várias outras coisas que eu vou anunciar no dia 22. Tem cinco anúncios que eu farei dia 22 dessa, no, dessa nova fase da paróquia de Santa Rita de Cássia. Uma delas, espero também a gente poder conversar no nosso podcast hoje, é sobre a obra social Santa Rita de Cássia. Mas em linhas gerais. O santuário ele passa a ver, ver toda a realidade regional. É aquilo que eu disse no podcast, no Mais Expressão. É, eu quero transformar a Santa Rita, se Deus me der vida e saúde, junto com o povo, num polo regional de peregrinação. Colocar a cidade de Netuba dentro da rota do turismo religioso. Essa é a meta que nós vamos perseguir e essa é a meta que nós vamos chegar. E como surgiu a ideia e como foi o processo, desde quando o senhor pensou na elevação do santuário até o dia 4 de abril, que foi quando foi aprovado pela Forania? A semente nasceu com o Padre Chico. O Padre Chico tinha o um conceito do santuário ecológico, né? Eu não, não é nenhum tabu dizer isso, não tem tabu com o Padre Rogério só que o santuário ecológico ele não tem uma concepção litúrgica então não foi possível mas a consciência de santuário ela sempre existiu dentro da igreja porque o padre francisco sempre colocou uma oferta muito considerável de missas na igreja e, e uma, uma uma presença muito grande do padre na igreja do Padre Francisco, ou seja, o Padre Francisco sempre esteve lá na sala atendendo as pessoas durante todo o tempo. Então, assim, só que a questão da, daquilo que se tinha ali que ele chamava de santuário ecológico, aquilo é, não se adaptava com a realidade das especificações canônicas e litúrgicas. Então, as árvores elas foram remanejadas. E, e, e os animais que ali estavam, todos foram para o Bosque do Saber, que é um lugar adequado para os animais, principalmente as tartarugas, os peixes e tudo mais. Né? É, então, com isso, a gente foi. Veio a pandemia e aí aquilo, foi, aquilo ficou. Aquilo ficou. Então foi feita uma discussão dentro do conselho econômico, depois no conselho pastoral, num grupo da equipe de animação e coordenação de pastoral, e se a paróquia tinha ou não mesmo caráter de santuário, como a gente vê tradicionalmente. A gente foi conversando e aí entra o Padre Jonas. Quer dizer, o Padre Jonas, ele teve uma colaboração muito ativa, muito ativa para dizer: não, padre, tem cara de santuário. A Santa Rita tem cara de santuário. As pessoas buscam a Santa Rita, é uma santa de apelo popular. Ela tem uma, ela tem uma penetração dentro da sociedade muito grande. E dentro da sociedade de Indaiatuba, junto com a paróquia Candelária, são as duas paróquias é, tradicionais da, da cidade. Né? Então ela ela tem ela tem essa ela tem esse lastro dentro do município né então, ela tem o seu lugar então a coisa foi, foi foi sendo rezada foi sendo partilhada eu fui conversando com o bispo o bispo foi pedindo discernimento oração a gente foi sendo e a gente foi conversando com as instâncias se realmente as pessoas viam a Santa Rita como Santuário arquidiocesano. Porque não existe no direito canônico outra nomenclatura. Não posso colocar santuário ecológico, não posso colocar santuário disso ou daquilo, não pode, porque o direito canônico não permite. Não permite. E a lei da igreja está acima de gosto particular, seja do padre A, B, C, D, E, F, G. Então, só existe a nomenclatura santuário arquidiocesano. Então, e para ser santuário arquidiocesano tem os requisitos oferta de sacramento, oferta de missas, atendimento de confissão, atendimento do padre, ponto de peregrinação, santa com um santo com apelo de devoção. Então tem que ter, algumas, tem que ter alguns critérios, né? Então é, isso a gente foi refletindo com muita com muita naturalidade e chegamos. E chegamos então nessa, nessa discussão: que sim, a Santa Rita reúne, reúne essa, essa essas qualidades. Então a nossa paróquia foi se adaptando, eu fui aumentando a oferta de missa, coloquei missa às 19 horas, não tinha ainda quando nós celebrávamos na quadra, no tempo da, da obra da revitalização, para ver se a coisa ia pegando. Depois colocamos mais uma missa meio-dia. Aí depois nós colocamos uma missa 8h30, 8h45, agora vai ser 8h30 da manhã no domingo. Depois colocamos uma missa 17 horas. E depois colocamos uma missa 8h30 da manhã no sábado. E como a gente foi vendo a resposta do povo e com a oferta de sacramento, então a gente viu, não, é isso mesmo. As pessoas, elas estão entendendo que a Santa Rita tem cara de santuário. Então, a, a ideia tá, tem respaldo do povo. Se tem respaldo do povo, significa que, que o Espírito Santo está nos assistindo também. Passei, uma vez passado no conselho econômico e no conselho de pastoral, levei ao, aos padres da forania. Então informei aos padres de Forania e não houve nenhuma objeção. E aí chegamos à última fase, que começou no dia 8 de março, com a entrega formal do pedido, no, no pedido dia de Nossa Senhora das Lágrimas, é, dia 8 de março, nós entregamos na mão de Dom João o pedido, para, o pedido oficial para a elevação canônica. No dia 4 de abril agora, então, o Dom João submeteu ao Conselho de Presbíteros. Houve uma, uma discussão muito valorosa dentre os padres membros. E aí nós tivemos a votação. E aí, por uma ampla maioria, né, precisava ali de dois terços, nós tivemos mais do que dois terços, uma ampla maioria nos apoiou nessa proposta e foi aprovado então, a elevação canônica do primeiro santuário arquidiocesano fora da cidade de Campinas. A cidade de Campinas tem nove cidades. Três santuários se localizam na cidade de Campinas, inclusive um dedicado a Santa Rita de Cássia. Então quis Deus, com a chancela da igreja, que o primeiro santuário arquidiocesano fora da cidade fosse na cidade de Indaiatuba e a paróquia de Santa Rita de Cássia foi escolhida para ser a sede desse momento histórico e especial. Muito bom, né? Primeira cidade em hum, é Padre, é, o que as pessoas podem esperar a, a partir do dia 22 de maio, já como Santuário Arquidiocesano Santa Rita de Cássia? Confissões diárias, 20. Quase que, assim, diuturnamente, eu quero colocar confissões é, direto na Santa Rita, não apenas em períodos em horários específicos. Então vai vai quadriplicar a oferta de confissão. Também é, questão de sacramento do batismo, questão de sacramento do matrimônio, então, tudo isso que vai ser anunciado no dia 22. Então, as pessoas podem ter a certeza. A Santa Rita vai mudar e nós mudaremos com ela. Qual a maior dificuldade e a maior conquista que o senhor teve durante esses quatro anos à frente da paróquia? Eu volto da pandemia. Animar o povo e dizer, gente... Vai dar tudo certo. As coisas vão, as coisas vão melhorar. Porque foi muito triste. As pessoas perderam a esperança a gente de pastoral. Ficaram sem, sem referência. É, eu celebrar uma Semana Santa apenas com quatro pessoas. Mas todos eu não fiquei um dia em casa. Um dia. Todos os dias eu fui para Santa Rita e todos os dias eu celebrei missa na Santa Rita. Então assim, eu recebia o dízimo das pessoas. Eu celebrava a Eucaristia. Tinha programa no Facebook da palavra de Deus, catequese. Eu não deixei de me comunicar com o povo. Mas os agentes de pastoral que não podiam estar, a gente foi tentando manter-se próximo, de alguma forma. Então, esse foi o maior desafio. Reanimar as pessoas e dizer, gente, levanta a cabeça, nós estamos na igreja da senhora dos impossíveis, que junto com a senhora que desata os nossos, que é Nossa Senhora, a gente vai dar a volta por cima, não vai ficar assim. E de fato, hoje, graças a Deus, a gente voltou ao normal, graças a Deus e às vacinas, por isso tem que tomar vacina. Eu tomei todas as vacinas e incentivei todos os meus agentes a tomar vacina. Então, para que a gente, se a gente está assim, graças a Deus, foi porque Deus iluminou os médicos para ter a vacina. E, toda, e a ampla maioria das pessoas que tomaram. A vacina que nos possibilitou nós voltarmos à normalidade das nossas coisas, ao convívio com as pessoas que nós amamos. Então, esse foi o maior desafio. E a maior alegria é poder, com quatro anos à frente de, da minha primeira paróquia, ter realizado tantas coisas num tempo tão curto e com dois anos de pandemia isso realmente é o impossível Sim. que está se, se realizando, graças a Deus pela intercessão de Santa Rita de Cássia. Padre, também no mês de maio a paróquia completa 60 anos. Uhum. É, o senhor tem a programação social e religiosa tem. já? Nas redes sociais? Sim, nós já temos né, na, a, toda a parte de comunicação da igreja. E está aí, ó. A foto <laughs> de todo mundo. Começa com Dom Thierry, a missa de abertura. Arcebispo Emérito de Passo Fundo, sempre uma presença fraterna no nosso meio. E os padres amigos aí, ó. Nós temos o padre Renato Petroco, que passou em, aqui em Dayatuba. O padre Dair, que é uma presença fraterna, reitor do Seminário de Filosofia. O padre Felipe, que está aí também. Que é o nosso ecônomo e ajuda a gente aí na, na, na administração da igreja. Foi um grande apoiador no conselho de presbíteros para aprovação do nosso santuário, juntamente com o padre Paulo César, que é o reitor da teologia. Padre Arno, dispense comentários, que o padre Arno é de casa, amigo, irmão, povo de Neatuba. Amo o Padre Arlo, eu também amo o Padre Arlo, que é um parceiraço nosso aí. Tive celebrando na paróquia dele na Semana da Misericórdia, há duas semanas atrás. Padre Jerônimo Colombo, também padre religioso, também está junto com a gente aí. Padre João Carneiro, também parceiraço nosso. Padre Claudinei. Que está lá no seminário propedêutico, cuidando dos meninos, também muito parceiro, é daqui de Idaiatuba. Cônigo Jerônimo foi parco da Candelária, parco da Santo Antônio, foi meu padre de pastoral, também é do Conselho, parceiraço nosso. Padre Fábio Fernandes, tenho palavras para descrever, Padre Fábio. Começamos juntos, fizemos a teologia juntos, e está lá fazendo um trabalho bonito na paróquia Nossa Senhora do Patrocínio e também na paróquia. É, também na pastoral vocacional, Padre Eduardo Mesquiat me ajudou muito nos momentos difíceis da Santa Rita, foi meu reitor no seminário propedêutico e trabalhei com ele na pastoral é, na paróquia Santa Teresa d'Ávila, Agora ele está na Nossa Senhora, Nossa Senhora Aparecida no Proença, é o nosso vigário geral, tem trabalhado bastante. Padre Tarcísio, amigo, irmão. Aí da caminhada, também nos ajudou bastante na aprovação da Santa Rita como santuário. Padre Elcio Roberto, né? É, Padre Elcio Roberto, também é o nosso diretor espiritual do ECC, porque nessa caminhada todo o bispo ainda me presenteou em outubro de 22 para ser o assessor arquidiocesano do ECC. O senhor agora vive ligado ao ECC também. <laughs> Exatamente. Né? Cremos em Deus e cremos na família, né? Então. Sim. Cremos na vida, cremos na família. O ECC que fará 50 anos e a missa dos 50 anos vai ser na Santa Rita, no santuário. Dia 30 de agosto, às 20 horas, Dom João vem nos confirmar na fé como serviço escola do ECC. E o Padre Elcio é aquele que cuida de todo o estado de São Paulo do ECC. Padre Elisiário, trabalhei com ele na Santana, em Sumaré, nosso vigário geral também. E aí, no dia 22, é uma maratona de missa, só né? Só tem 10, só 10 missas. É só 10 missas, né? Então, nós temos aí, ó, esse timaço que vai celebrar conosco, olha aí, ó. Esse padre que vai celebrar às 7 da manhã. Esse padre vai celebrar às 7 da manhã, não sei. Mas, olha, e um timaço, todas as missas vai ter a distribuição das rosas abençoadas, né? Padre Carlos de Jesus, né, que também é de Indaiatuba, também fez pastoral na Santa Rita, parceiraço. Padre Clodoaldo, filho da Santa Rita, também vai celebrar conosco. Padre Jonas, aniversário de ordenação dele nesse dia, vai ser a oportunidade da gente celebrar com ele esse dia, esse padre irmão nosso aí no ministério. Padre César, amigo, parceiro, irmão. Trabalhou com a gente aí também na Santa Rita. Hoje está lá na Paróquia Sagrado Coração de Jesus. Então, celebra conosco a do meio-dia. Padre João Batista, filho de Santa Rita, ordenado na Santa Rita. A Santa Rita, a última reforma foi feita na ordenação dele. Não. Padre Chico fez. Foi daí que nasceu a parcelaria. Padre Chico organizou a paróquia, reformou a Santa Rita para acolher a. A ordenação do Padre João Batista. E calhou justamente a revitalização Quatro com a ordenação três, do Padre <laughs> Geislane, que vai celebrar às três horas da tarde. Padre Emerson Ginetti, que me ajudou bastante lá em Sumaré. Padre Emerson, nós temos muitas histórias. Padre Emerson teve câncer. E... e no período que ele teve câncer, eu era diácono. Então a gente... E ele era o pároco, da... Ele era vigário e depois ficou pároco da Paróquia de Santana. Então a gente teve junto, ajudei bastante ele nesse período difícil, e hoje fez um bonito trabalho lá em Sumaré, na matriz da cidade, onde a gente teve a oportunidade de acompanhar os primeiros passos. Padre Chico sem palavras, é um homem, um homem santo, um homem sábio, um homem que ensinou muitas coisas para Indaiatuba, um homem que foi muito à frente do seu tempo, engajamento social, primeiro pároco da Santa Rita. E vai ter a oportunidade de celebrar aí a missa das 16 horas. A missa, ele faz a, a dança com a rosa, o povo gosta, e aí vai trocando a rosa e todo mundo <laughs> troca a rosa. E é bonito de ver. Então, Padre Chico também celebrando, como sempre, aí, a missa no dia, celebrando também às 16 horas. A missa de Santa Rita de Cássia. E eu vou estar lá junto ali na procissão das rosas e das velas. Saindo da Aparecidinha e vindo em, dire em, em direção a, a Santa Rita. E aí, nosso pai, pastor Dom João, vem dizer para nós o que a Santa Rita é. Uma paróquia que vai ser santuário. E ele vem fazer a elevação canônica junto com todo o povo de Deus. Com as autoridades que nós estamos chamando. Com todas as pessoas, então Dom João vem, nosso arcebispo metropolitano, uma vez mais vem participar conosco desse momento histórico e feliz da história da Santa Rita. Depois, todos os finais de semana, a partir do dia 27 e 28 de, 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 de abril, agora, e todos os finais de semana do mês de, de maio, temos aí a nossa quermesse. A nossa vai ter o show de prêmios tradicional no dia 26 de maio a partir das 18h30 o leilão lá na fazenda é, Fazenda Espírito Santo né? agradecendo sempre aí o Rogério Secon por ceder a, a fazenda para nós realizarmos esse leilão em benefício das obras sociais, agradecer o Felipe Scaletti que ajuda bastante a gente, agradecer o Luiz Carlos lá da Balila que ajuda a gente e todos os parceiros que nos ajudam no leilão de gado e de espécies, tudo sendo feito tudo certinho, né? Então vai ter venda de bolo, venda do pão, a, a loja de artigo, pastel, a adoração santíssimo, confissão e tantas coisas bacanas. É a fé, é o mês da padroeira, né? Novena, é, tre... é o mês, é o mês da padroeira porque os padres aí gostam de celebrar conosco, todos os padres aí celebrando com a gente aí. Mais um mês agitado e muito importante também, né? Exatamente. Depois a partir de junho, quais são os planos? Mais mudanças por aí? Mais mudanças. A Santa Rita vai agora depois do dia depois do dia 22 de maio. Então nós vamos ter a oportunidade no Corpus Christi que vai ser dia 30, se não me engano, vai ter a oportunidade mais uma vez todas as cidades farão juntas o Corpus Christi. Então, é um sinal de unidade. Então, nós padres da Forania, sob a liderança do Padre Jonas. Então, mais uma vez a gente vai se reunir em comunhão ali na frente da prefeitura, com todo o apoio da prefeitura, né, o prefeito Gaspar, a secretária Tânia, todo o poder público ali sempre dando um respaldo em todas as nossas iniciativas. A Câmara Municipal, na pessoa do Dr. Chaparini, com todos os vereadores, né ajudando a gente, Gera Luci também sempre muito parceira da nossa. Então, a paróquia tem sempre um diálogo muito fraterno com todos os poderes públicos, né? Os deputados, o Rogério, o Rogério, Nogueira, o Bruno Ganem, todos os outros deputados da região, sempre tem tido uma postura muito fraterna com, a, com as iniciativas da paróquia e também com as iniciativas da, das paróquias da cidade, né? Então, essa relação, essa proximidade com o poder público nos enche de muita responsabilidade e de muita fraternidade em favor do povo de Deus. Então, diante disso, a nossa cidade e a nossa paróquia, que será santuário, vai essas mudanças virão aí o implemento dessas mudanças que aquilo que eu disse agora há pouco. É o objetivo é transformar Santa Rita num polo regional de peregrinação. Então, é estabelecer estratégias com o povo de Deus, e também com os poderes públicos e eclesiásticos para viabilizar essa questão do turismo religioso dentro da nossa cidade, tendo ali a Santa Rita como esse polo regional, uma vez que ela vai se tornar um santuário. Então, é caminhar para isso, é iniciar uma jornada, não é uma coisa que não podia não. É uma caminhada que nós vamos fazer. O senhor também comentou da obra social, né? Como vai ser esse projeto? Nós estamos estabelecendo ali na Rua Santos Dumont, depois de uma reflexão no Conselho, todo santuário tem uma obra social. Então a gente está pensando assim: o bazar beneficente se instalar ali e outras e outras iniciativas sociais. Ponto de arrecadação e de distribuição de alimentos para os alimentos distribuição de alimentos para as entidades parceiras para que elas possam fazer assistência às famílias vulneráveis. Né? Então, com isso, a gente está formatando, e eu espero até é, a missa do dia 22 fazer o anúncio daquilo que a gente vai poder oferecer ali de trabalho, de, de atenção é, social e caritativa das crianças. Da, das pessoas que ali acessarem, né, tipo mutirão de corte de cabelo, essas coisas assim que a gente tá tá no coração da gente que Santa Rita foi colocando no nosso coração. Então ali era uma casa das irmãs, foi um bazar beneficente da casa da Provinência, com a devolução dessa casa e então a gente pretende manter a destinação social daquele prédio. Padre, é com esse projeto, né? É, o que irá beneficiar os fiéis e a comunidade local? Eu digo assim, né? A ideia é a gente. É um dos pilares do nono plano. Ou seja, o nono plano de pastoral é a voz de Dom João na pastoral. Então, as paróquias, as pastorais, precisam trabalhar a partir da voz de Dom João. Então, a voz de Dom João na pastoral é o nono plano. E a voz do Papa Francisco. São as indicações que ele está fazendo de uma igreja sinodal. Então nós estamos com o nosso organograma pastoral todo já estruturado a partir dessas duas realidades: de uma realidade sinodal, no diálogo permanente, por isso que nós organizamos uma escuta pastoral, onde a nossa coordenação de pastoral ouve as pastorais e as comunidades anualmente para que na nossa Assembleia a gente faça a atualização da nossa caminhada para a gente poder atender as, as demandas da, da, do nosso povo. A partir dos quatro pilares, pão, palavra, missão e caridade. E a obra social está dentro do, do, do pilar da caridade. Então a nossa igreja está caminhando com Dom João no nono plano. Na missão, tivemos as missões agora, teremos missão pelo quarto ano seguido no cemitério. Resgatamos o cemitério Candelária, com <coughs> assistência de missas todo sábado, com mais de 30 pessoas. Assistência e atenção ao cemitério Candelária, que está dentro do território da Santa Rita, embora tenha o nome Candelária, porque quando ele foi criado, tudo ali era Candelária. Quando desmembrou as duas paróquias, então ficou o cemitério para a assistência da Santa Rita. Então, nós temos essa, essa dimensão. E no pilar palavra e no pilar pão, que são os pilares relacionados à liturgia e à ação pastoral, então nós estamos organizando pastoralmente, no sentido assim, como se fosse um círculo, um, uma, uma, um, algo circular, como é o, o tempo litúrgico, para que a gente, a partir das áreas pastorais, vá se desenvolvendo toda a ação pastoral da igreja. E a obra social está inserida dentro desse pilar da caridade, que é o serviço à vida plena para todos. É isso que a gente quer. A gente quer ser esse rosto atento aos preferidos de Jesus. Essa é uma nomenclatura que Dom João gosta de se referir aos pobres. A nossa opção não é ideológica pelos pobres. A nossa opção não foi um partido político que fez. A nossa opção é aquela opção lá do documento de Puebla, de Medellín, das conferências. Latino-Americanas, dos grandes bispos que nós tivemos e também que fizeram lá atrás e que o documento de aparecida, da qual o Papa Francisco ajudou a redigir, quando o Papa Bento XVI veio ao Brasil, disse: a opção preferencial ela é evangélica, porque nasceu nos evangelhos, nasceu de Jesus e ele é cristocêntrica, é Cristo. Pelos pobres. Então, a nossa assistência aos pobres é uma assistência evangélica que Cristo quis. Não é um partido político, não é uma ideologia. É Cristo que quis. Então, é esse compromisso que a gente quer assumir com todo o povo de Deus. Para a gente encerrar, deixa uma mensagem aí para os fiéis e um convite para essa festa bonita do ano jubilar. Querido povo de Deus, então. É o mês da padroeira começando a partir do dia 1 de maio, e a festa social começando ali no 27 e 28 de abril, e toda essa programação, e as 10 missas que nós vamos ter no dia 22 de maio. Tudo isso para dizer para você que, como nós estamos organizando essa festa com muita alegria, com muita, com muita dedicação e com muito carinho. Todos os organismos vivos, da paróquia de Santa Rita estão trabalhando para fazer da festa dos 60 anos uma grande festa desse ano jubilar que nós estamos celebrando. Então, que a proteção de Deus e de Santa Rita de Cássia os, a, os proteja, os abençoe sempre. E eu quero dizer para vocês, então, que a nossa paróquia se prepara para esse grande momento dessa festividade com toda essa programação que a gente viu aqui no nosso podcast. Obrigada, padre Rogério, pela presença. E agora, né? nós <laughs> vamos passar a bola pra, para o senhor, que será o apresentador oficial, oficial é. do podcast. É bom, não é? Tem coisa muito boa por aí. E tem gente que o padre está conversando. Que o padre, olha, você se prepare, que o podcast vai ser mesmo para ser um agito na nossa programação da Santa Rita TV. Então, fique com Deus, com a proteção de Deus e de Santa Rita. Um beijo no coração. É bom, não é?